Si va va. O que é isso, papai? E aí, rapaziada, sejam lá todos bem-vindos a mais um vídeo. Pra quem não me conhece, sou Ronielson Rezende. Eu sei que aí tu tá demorando muito pra soltar vídeo, ainda mais nessa quarentena que vocês perdem tanto pra eu continuar postando vídeo. Antes de mais nada, álcool gel na mão pra começar esse vídeo aqui maravilhoso, né? Já que você tá dentro de casa, mas não custa você usar um álcool gel na mão. Deixe seu like, se inscreve no canal e segue aí a gente nas redes sociais. Ative o sininho de notificações. No vídeo de hoje, uma playlist minha atualizada de funk, só que os funk de Belo Horizonte. Já gostou do assunto? Já vai meter um dedo nesse like aí, ó. É isso, então pode soltar o vídeo. Minha primeira playlist, minha primeira música aqui pra vocês, lindo e maravilhoso, MC Rick, Amiga Talarica. Essa aí vai pras minhas amigas talariqueiras aí de plantão, essa é só pra vocês. Ela não quer ficar em casa, ela quer muito embrasamento, quer balançar piranha. Bandida, plena multidão, beijando o boy da sua amiga. As popocas piranha, bandida, plena amiguinha. Eu menos você é igual eu e sua amiguinha. Professor, hein? Próxima música é do Vitinho LC, Subaquistão. DJ Suat, mano. DJ Suat, mano. Comer uma buceta diferente. Me chamam no zap, não pode. Toma cuidado, pula no chão. Que aqui no Subaquistão, né? DJ Suat, que comando na rara. DJ Suat que comando na putaria baixo nené. A minha próxima playlist aqui é do MC Anjo. Postura. Postura de bandido mal. Ó, oh, então que a caixa tá sem dó. Ai, eu tô vendo que tá uma loucura. E tentando pra mim desse jeito. Tá fazendo perder minha postura. Então que a caixa tá sem dó. Pra mim desse jeito. Tá fazendo perder minha postura. Então que a caixa tá sem dó. Que eu tô vendo que. A minha próxima playlist, a minha próxima música aqui dessa playlist, MC Laranjinha. Intimidade. A primeira vista com essa cavala. Chacoalha, chacoalha. Ah, piranha, vai. Intimidade, a primeira vista com essa cavala. Chacoalha, chacoalha. Ah, aí, ó. Vai, intimidade, a primeira vista com essa cavala. Chacoalha, chacoalha. Ah, piranha, pega, vai, aí. Essa próxima aqui é uma dedicada aí pra umas amiguinhas minhas que adoram fazer vídeo. Então, essa aqui é do MC Dan, fiz um vídeo seu. Diz que menina descarada, depois que me deu gerou comentário que tu foi explanada. Só que eu não sabia de nada, porque eu fiz um vídeo seu, mas não foi que explanou ele na net. Que aconteceu pra tropa do sete, mas não foi só eu que comeu. Mano, essa aqui não pode faltar. Essa aqui da MC Drica. MC Drica de 38 carregado. Aí, Rai Laís, a concorrência tá tipo como? Tipo puta sem cliente, tudo irritada, caralho. Me arrumei a noite toda pra não passar batido. Só na intenção dos meninos lindos. Os feios banca bebida, os feios é só amigo. Vou falar minha opção pra sair comigo. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo. É assim, ó. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca.
funk de BH. Eu espero que vocês tenham gostado. Se faltou uma, deixa aqui no comentário pra me ouvir. Então, deixa o seu like, se inscreve no canal e segue a gente nas redes sociais pra você não perder nenhum dos nossos vídeos. Falou, se cuidem, se protejam. É isso, usem máscara quando for sair e álcool em gel. Beijo, falou e fui!